pessoal chegando já. Eba. Deixar aqui para eu poder ver os comentários. Boa noite, gente. Boa noite a todos. A todos você. Quem tá aí com a gente? Vocês têm quatro? Ah, então vocês, é vocês. É. E aí já abriram aquela geladinha pra entrar num clima aqui de barzinho com a Opa. Gente. Já pensaram, ó, aqui, ó. Geladinha tá... nada, um vinho hoje, né? Deixa melhor. Chegar pra cá, ó. Eita! É verdade. Fica pertinho. Nós estamos aparecendo. Chegou você então, ó. É. Aí. Aí, já melhorou. Já melhorou. No Face, o foco não, tá, não tava bom. É, quer mexer lá hoje um pouquinho? Pode pedir música. Quem tá ali, ó? Wanda Maria Ferreira. Boa noite, Wanda. Seja bem-vinda. Boa. Se afastar um pouquinho, ele vai abrir, né? Uhum. Lembrando, o pessoal que tá no Face, vai lá pro YouTube. O som tá bem melhor lá, a imagem também. Sim. Então todo mundo tá tomando um vinho hoje, né? Imagino eu. E a gente tomando de pirona, né? De pirona, uma surra de AstraZeneca. É, pois é. Mas viva a vacina, viva o SUS. Pois é. Ciência. Uhum. Mas foi pesado, né? Foi pesado. Tá sendo. Mas a gente tá aqui firme para cantar para vocês. Ah, sim. Hoje esse clima de barzinho. Te gosta demais. É, um violão e voz aqui. A gente vai abrir com uma canção mineirinha do álbum Clube da Esquina. Pra variar. É. Canção do Fernando Brant do Lô. Vai pra todos vocês, pra gente já começar aqui em alto astral, hein? Aqui o Mário, acho que é o seu primo. Mário Antônio. Tá cortando o som, ele disse. Tá cortando, cara. Você tá no Face? Tá, né? Tá no Face. Então, se você puder, isso serve para todos. Vai para o YouTube, lá o som tá bem melhor. Lá a gente está captando direto da mesa, mas no Face não. E às vezes pode ser a conexão também, né? É, também pode, mas é mais seguro ver a live lá pelo YouTube. Tá tudo melhor lá. Que bom que você está aqui, cara. Bem-vindo. Bem-vindo sempre. Todos. Bora lá começar então? Vamos cantar? E assim, se você for pro YouTube, dá um toque lá pra gente, pra ver como é que tá o som. Isso. Tá bom? Por favor. Serve pra todos aí também. Nos ajudem. Bora lá então, paisagem da janela. Da janela lateral quarto de dormir, vejo uma igreja, um sinal de glória. Vejo um muro branco e um voo pássaro. Vejo uma grade e um velho sinal. Mensageiro natural de coisas naturais. Quando eu falava dessas cores mórbidas, quando eu falava desses homens sórdidos, quando eu falava desse temporal, você não escutou, você não quer acreditar. Mas isso é tão normal, você não quer acreditar. Lavado em Ribeirão, cavaleiro negro que viveu mistérios, cavaleiro e senhor de casa e árvores, sem querer descanso nem dominical. Cavaleiro marginal, banhado em Ribeirão,
conheci os homens e os seus mistérios. Conheci os homens e os seus velórios. Eu olhava da janela lateral do quarto de dormir. Você não quer acreditar, mas isso é tão normal. Você não quer acreditar, mas isso é tão normal. Um cavaleiro marginal, banhado em ribeirão. Você não quer o Clube da Esquina. Salve. Isso aí, bem-vindos. Quem tá ali que eu não enxergo nada? Quem será? Oh. Olha lá. Bem-vindos, bem-vindos, tanto no Face quanto Luciana no YouTube. Luciana Iocchi. Ah, é a Luconiche. Luconiche. Ah, tem uma pra você, hein, cara? Tem. Da live passada, é, né? É, vamos atender que hoje. Que não deu tempo, não lembro. É então. Assim, tarda, mas não falha. É, mineiro é assim mesmo. É assim mesmo. É isso aí, se você tá aqui assistindo com a gente, já deixa seu like. Compartilha nas suas redes pro pessoal vir pra cá também. Manda nos seus grupos e tal. Vamos cantar um pouquinho com a gente, esquentar nesse sábado, sabadão. Lembrar umas canções de barzinho. Hoje a gente vai fazer canções mineiras, né? É, da MPB. Vamos fazer um pop rock internacional também. Bora, tem Supertramp. Tem. Tem Tears for Fears. Tears for Fears. Tá bem legal, hein? Tá. Repertório. E tem aí a sugestão de cover, como a gente fez o mês passado, né? A gente colocou aí a sugestão. R$15, né? Os amigos sempre falavam, ah, a gente quer contribuir com o cover, mas a gente não sabe com quanto contribuir e tal. Então, a gente já está colocando um valor sugerido, é, que pode ser mais ou menos, enfim. É só uma sugestão mesmo. É, para não perder muito parâmetro, né? E fica em volta aí do valor que se cobra em bares, né? Exatamente. Então a gente colocou esse valor nosso, aí. Nosso novo normal. Isso aí. Não, naquela hora ele falou que estava cortando o som. Sim. É isso. Bom, espero que o som esteja melhor. É, aliás, dei um toque aí com relação a isso. Está muito alto, está muito baixo. Vão avisando aí. Tem a Rosa e o Zé Baeta. Opa, é a Rose. É a Rose. É, nossa. A Rose e o Baeta. Né? Tá longe, gente, a tela. E a vista não tá muito boa por causa da AstraZeneca. Ixi. Meu caso é por causa da idade mesmo. Ah, sim. O meu é mesmo, com certeza. Uhum. Bem-vindos, Rose e Baeta, queridos amigos. Estão no litoral ou estão lá no interior de São Paulo? Dá um toque aí. Obrigado pela presença. Vamos atender a Lu já? Oi, vamos. Vamos de Djavan. Oi, Isa, bem-vindo. Bem-vinda. Ela disse que está cortando o som mesmo. Isa, se você tiver YouTube, clica lá no YouTube, no nosso canal. Eu vou até deixar aqui, ó. Deixa o link para a galera, isso. É. No YouTube está bem melhor o áudio. O áudio fica o melhor. O vídeo também. É. Costuma ficar bem melhor mesmo. Sim. Então, deixa eu pegar aqui. Tem Sorocaba link. Lá. Tá no interior. Tá no interior. Tá igual nozes. Isso aí. Aí. Um abraço pra todos vocês aí, viu? Aqui, ó. Vou deixar aqui na descrição do Face o link lá do YouTube. Aí, quem quiser ir pra lá,
Vai para lá, tá bom? Parece que não foi. Foi não? Peraí. Acho que foi. Era para aparecer aí, né? É. Mas o nosso canal no YouTube é youtube.com.br/c/Dumariva. É, só digitar Dumariva já vai aparecer o canal. Já vai aparecer lá. Aí é só entrar, já vai estar o vídeo ao vivo. Beleza? Obrigada pela presença de qualquer forma. A gente vai, então, atender aqui a Lu Konish. Então, quem tiver pedido aí, vai mandando pra gente. Se a gente souber, a gente vai atendendo aqui, igual em barzinho mesmo. É, legal. Deixem um like aí. Vamos de Djavan, então. Clássica, né? Clássica dos bares. Assim que o dia amanheceu lá no mar, alto da paixão, dava pra ver o tempo ruim. Cadê você? Que solidão. Esquecerá de mim. Enfim, de tudo que há na terra, sem você chegar. Longe de ti tudo parou. Ninguém sabe o que eu sofri. Amar é um deserto e seus temores. Vida que vai na cela dessas dores, não sabe voltar. Me dá teu calor, vem me fazer feliz, porque eu te amo. Você deságua em mim, eu oceano. Esqueço que amar é quase uma dor. Só sem viver, se terra não há nada em lugar nenhum que vá crescer sem você chegar. Longe de ti tudo parou. Ninguém sabe o que eu sofri. Deserto e seus temores, vida que vai na cela dessas dores, não sabe voltar. Me dá teu calor, vem me fazer feliz, porque eu te amo. Você deságua em mim, eu oceano. Esqueço que amar é quase uma dor. Só sem viver.
se for por você. E lindíssima. Grande Djavan, né? Carlos Mineiro, bem-vindo. Ele disse que o som está picando. Então, provavelmente nós estamos com um problema de áudio no Facebook hoje. Então, ó, coloquei o link aí no comentário do YouTube. Então, quem puder vir aqui para o YouTube, o som e a imagem. É. Quem estiver no YouTube, melhores. Confirma isso para a gente. É, se o som está bom, se está direitinho. É. Né? O que acontece é que no Face a gente está transmitindo direto da ambiência. Isso. Aqui do estúdio. E no YouTube tá direto da mesa. Da mesa de, né? Som, né? Então tá bem limpinho o som aí no YouTube. Bom, bem-vindos à nossa live mensal, né? Todo último sábado do mês a gente tá fazendo as lives e tentando manter esse clima de barzinho, né? Violão e voz, atendendo pedidos quando é possível e batendo aquele papo gostoso aqui para deixar o sábado mais gostosinho, né? Isso aí. É isso aí. O que está escrito lá? Você viu? Deixa eu ver. Luciana. A gente não enxerga. Obrigado. Ela está agradecendo a gente por atender o pedido. Obrigado você. Atrasado, nós... mas está aí, Lu, de coração. Teve mais um ali, ó. YouTube tá legal o som, ó, a Rose. Ah, obrigada, Rose. E o Baeta. Por confirmarem aí, viu? Legal. Então... corram lá pro YouTube. Isso aí, fiquem aqui. Vamos fazer um Alceu Valença? Ué, vamos. Bora. Ah, tô mudando aqui o trem, ó. Isso aí, ó. Alceu tem muitas pérolas. A gente escolheu uma que a gente curte bastante. Espero que vocês gostem também. Bora dançar com a gente. Esquentar esse sabadão. Uma moça bonita de olhar agateado deixou em pedaços o meu coração. Uma onça pintada e seu tiro certeiro deixou os meus nervos de aço no chão. Mais uma moça bonita de olhar agateado deixou em pedaços o meu coração. Uma onça pintada e seu tiro certeiro deixou os meus nervos de aço no chão. Mistério e segredo, e muito mais, foi divino um brinquedo, e muito mais se amar como dois animais. Foi mistério e segredo, e muito mais, foi divino um brinquedo, e muito mais se amar como dois animais. Meu olhar vagabundo de cachorro vadio olhava pintada, ela estava no cio. E era um cão vagabundo e uma onça pintada se amando na praça com os animais. Meu olhar vagabundo de cachorro vadio olhava pintada, ela estava no cio. Era um cão vagabundo e uma onça pintada se amando na praça com os animais.
mistério e segredo, e muito mais, foi divino brinquedo, e muito mais, se amar como dois animais. Foi mistério e segredo, e muito mais, foi divino brinquedo, e muito mais, se amar como dois animais. Meu olhar vagabundo de cachorro vadio olhava a pintada, ela estava no cio. E era um cão vagabundo e uma onça pintada se amando na praça como os animais. Se amando na praça como os animais. No carnaval, grande Alceu. Oba! Alceu anima qualquer festa. É verdade isso aí, hein? Alceu é demais. Fantástico. Energia master. Master. É isso aí. Quem tá chegando pelo Facebook, quiser ir lá pro YouTube, coloquei aí o... É, o tá link. Melhor, hein? O som e a imagem estão melhores. Quem está no YouTube com a gente, muito obrigada pela companhia. Já deixem o seu like aí no vídeo, né? Quem foi que bateu o palma pra nós ali? A Vitória, conhece? Ah, conheço. Conhece? Gente fina ela, né? Mames. É, bem-vinda, Vitória. Bem-vinda, obrigada. A Celeida. Então, Celeida, obrigada pela presença. Oi. Celeida, um beijo. Bom, nós fomos de Alceu, vamos de mais minerada? Ah, vamos, né? Vamos, né? Nunca é demais. Essa canção gravada pelo 14 Bis... Nos anos 80, se eu não me engano, foi em 80 mesmo, redondinho. É uma música do Flávio Venturini e do Márcio Borges. Só pode ser bom, né? Só pode ser bom. Grande Márcio Borges, Flávio Venturini. Minerada. Então, bora lá. Essa também vocês vão conhecer, hein? Então, deixem seu like, compartilhem, chama o pessoal aí dos grupos para vir assistir. Né? E aí, na telinha está passando aí, né, o nosso Pix e o cover sugerido que a gente colocou aí de R$15. Quem quiser e puder contribuir, nos ajuda bastante. Muito bem-vindo. Isso aí. Vespa fabricando mel. Guarda teu tesouro, joia marrom, raça como nossa cor. Nossa linda juventude, página de um livro bom. Canta que te quero, cais e calor, claro como o sol raio. Claro como o sol raio. Pequenas na esquina. Música.
patrocina leite e ouro. Canta que te quero bem, brilha que te quero, luz anda luz, massa como o nosso amor, nossa linda juventude, página de um livro bom. Canta que te quero, casa e calor, claro como o sol raio, claro como o sol raio. Pequenas na esquina, Zabelê, zumbi, besouro, Vespa fabricando mel. Guarda o teu tesouro, joia marrom, raça como nossa cor, nossa linda juventude, página de um livro bom. Te quero, paz e calor, claro como o sol raio, claro como o sol raio. Isso aí, 14 bis. Tem uns comentários ali. Oba, vamos ler os comentários. Veja os comentários. A Danusa chegou lá pelo Facebook, querida amiga, grande cantora, muito obrigada. Olha isso, é maravilhosa essa música do Mariva interpretando com excelência. Aê, gratidão, Vitória. Ó, vindo. Aí. Ela tá vindo certo. Dela. É, cantora, né? Cantora, sim. Super ouvido. É. E não é porque demais. Minha mãe, não, porque não, minha mãe... Não, não, não. Vixe, é, ah, eu sei. Crítico. Né? Se tiver ruim, a fala também. E a gente gosta, sim. É isso aí. Olha lá, a Danusa chegou lá, né? Ela tava no Face e chegou aqui. Ficou show com vocal, ó. Oh, obrigada. Quem mais tá lá? Tá lá a Danusa, a Rose, Marlene. Marlene. Marlene Parisotto. Ah, bem-vinda, Marlene. Obrigada, bem-vinda, Marlene. Viu? Obrigado. Obrigada aí, gente. Nós estamos aqui na nossa live hoje, o som do barzinho. Lembrando, tentando trazer esse clima aí do barzinho, enquanto a gente ainda tem que manter um pouco mais do isolamento, né? As vacinas estão caminhando aqui. A gente está, inclusive, aqui hoje a poder de pirona e muita reza. Verdade. A gente está na surra aqui da AstraZeneca, galera. Da AstraZeneca. Nossa, mas estamos muito senhora. Felizes, né? Demais, ué. De ter chegado nossa vez, lembramos aí, né, com muito respeito e sentimentos aí a todos os brasileiros que perderam a batalha para o Covid, não tiveram tempo de receber a vacina, né, enfim. Pois é. E é isso aí, vamos continuar nos cuidando, vamos nos vacinar. Quem já tomou a primeira dose, não se esqueça que sem a segunda não adianta nadinha. Tem que tomar a segunda dose, né? E máscara. E máscara álcool e álcool gel, distanciamento, porque quanto mesmo possível. Quem toma a vacina ainda é ainda vetor, transmite, né? Exatamente. É, pois é, mas isso vai passar. Vai. Olha que legal, a Marlene sabe como é que o mineiro identifica a pessoa. Ah. Ela falou assim, Marlene do Ney. Ah, essa é da... Ela é mineira também ou não? É, o Ney é, né? A o família Ney é do Ney é mineira. Ah, isso então aí. É por isso que ela sabe. Ela sabe. Porque... Não adianta falar sobrenome não, aqui. Ou é o pai, ser. Ou é a mãe, ou é o marido, ou a esposa. É, exatamente. Né? Marlene do Ney agora. Marlene sim. E Ney, muito obrigado pela presença, viu? Vocês são os queridos. Demais, estão sempre gente. Com a gente. Então é isso, ó. É, a gente está fazendo aqui, quem quiser fazer um pedido e a gente conseguir atender, a gente souber, a gente vai fazer, senão a gente faz aprende, outra. Faz outro no lugar e aprende para a próxima live. É isso, né? Aí. É. A gente está fazendo as lives mensalmente, sempre no último sábado do mês. E quem puder e quiser contribuir com um cover,
só usar a chave Pix. Estamos dando a sugestão aí de R$15 o valor do cover. É, mas pode ser mais ou menos, enfim. Sim. Tá? O quanto pra vocês puderem e quiserem. Bom, vamos cantar então outro mineiro agora. Não, mas é só mineiro, a gente não pensou nisso, né? Não. É, mas ele é mineiro. Ele é mineiro. É. De Ponte Nova. De Ponte Nova. É. Grande João Bosco. Irmão de outro mineiro maravilhoso que já nos deixou, infelizmente, Tunai. É. Grande, né? Grande Frisson. Tunai. Frisson. É. Né? Bonito demais. Mas hoje nós vamos fazer João Bosco. Essa aqui é clássica de barzinho também. É. Esperamos que vocês gostem. Cores do mar, festa do sono, vida é fazer todo sonho brilhar, ser feliz, no teu colo dormir e depois acordar, sendo seu colorido brinquedo de papel machê. Cores do mar, festa do sol, vida é fazer todo sonho brilhar, ser feliz, no teu colo dormir e depois acordar, sendo seu colorido brinquedo de papel machê. Dormir no teu colo é tornar a nascer violeta e azul, outro ser, luz do querer. Não vá desbotar, lilás cor do mar, céu da cor do batom, arco-íris crepom, nada vai desbotar. Brinquedo de papel machê. Dormir no teu colo é tornar a nascer violeta e azul, outro ser, luz do querer. Não vá desbotar, lilás cor do mar, céu da cor do batom, arco-íris crepom, nada vai desbotar, brinquedo de papel machê. Ai, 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 ai. Essa também é clássica dos bares, né? Pois é. Vê se você enxerga lá o que o povo tá falando. É... Vitória, manda uma do Oswaldo Montenegro aí. Oswaldo Montenegro. Aí. Uai. Montenegro. Podemos mandar uma do Oswaldo Montenegro. É, Danusa. É, linda canção, papel machê. Demais, já né, cantou Danusa? Até, hein, Danusa? Fala já, né? Em vários bares. Eu já ouvi ela cantar. Canta muito bem, inclusive. Demais. Como tudo a gente canta, gravou, né? Um negócio legal, gravamos. Né? A gente gravou Romaria. Romaria, isso aí. Ficou lindo. Gente, quem ainda não viu, só procurar aí no nosso canal do YouTube, né? Uhum.
E precisa fazer falar, outra, né? Precisamos, vamos. A gente até já meio que deu uma combinada em algumas coisas, mas precisa firmar uma canção pra gente fazer, né, Danusa? E ela pediu um samba. Tem um samba aqui escolhido a dedo. Opa, que vai rolar daqui a pouco. Daqui a pouquinho vai rolar, tá? A gente vai... É, aproveitando, né, que a gente falou no canal do YouTube, quem ainda não se inscreveu, inscreva-se. Quem não deixou ainda o like aí na live, aperta o joinha aí pra nós. E amanhã, dia de dedinho de prosa, às 10h30 da manhã. Hein? Tá bem legal, a gente tá falando aí de o que esperar deste mundo pós-pandemia, pós-vacinas. É. Tá bem interessante a prosa. É, a gente quer saber a opinião de vocês. Opinião também. De vocês. Isso aí. E segunda-feira, ó, tô com um projeto, né, que é uma extensão do que a gente faz no Duo também, mas tô fazendo lá no meu Instagram. Então, quem ainda não me segue por lá. E não segue o Duo Mariva também. Corre lá no Instagram e começa a seguir a gente. Segunda-feira a gente vai ter mais um episódio, o segundo episódio de um projeto que a gente está chamando de Minas. Né? Minas de meninas, né? De meninas e de Minas também, em Gerais. É, exatamente. Né? E segunda-feira eu vou bater um papo, prosear com a grande Luana Marques. Mineira falando com mineira, hein? Isso aí. E trembão. Conterrânea aqui do Ivan, ah, né? Demais. Grande cantora. Talentosíssima, uma querida. E tem uma surpresa, né? Ah, sim. Tem uma surpresa. É surpresa. É. Então não vou falar mais nada. Ó, deu certinho, Danusa, ó, samba. Vamos lá, então, com essa canção maravilhosa de João Bosco também. E do maravilhoso, espetacular... Espetaculoso. Aldir Blanc. Aldir Blanc. Faz falta. Grande, neste faz mundo. Muita falta. Meu Deus, meu Deus. E gravada pela mais Nossa. Espetacular, é que a gente fica sem adjetivos, né? Pois da é. Elis Regina, né? Essa música eu tenho uma memória afetiva muito grande com ela. A minha tia, irmã da minha mãe, né, Francisca, ela me fazia dormir cantando essa música. Que demais. É. E ela tem, ela é, né, tem uma é por isso letra que você fantástica. Só gosta de música ruim mesmo. É, né? Pois é. Né? Não tinha como ser de outro jeito. É. São as influências. É. Né? Oh, quem é CMDM SSP? CMDM SSP, é. Não sei. Porque... Disse aqui, grande projeto, acho que está falando do Minas. É. Quem será? É. Fala aí pra gente quem é. Porque a gente não está identificando por este nome de conta. É isso aí. Mas obrigada, né, pela presença e pela força. Vamos lá, então. O bêbado e a equilibrista. É a Cris. É a agora, Cris agora da Alemanha. Agora identifiquei isso aí. Ó, é mineira também, né? Falou mineira. Cris... Da ah, Alemanha. É da Alemanha. É, da Alemanha. Né? É. Aí ela falou, ou é o local, ou é o pai, exatamente. Ou é a mãe, é. Ou é o... Sobrenome não funciona não aqui funciona. Em Minas. Nome de rua também não. Não. Cris, sua linda, obrigada pela força sempre, bem-vinda, viu? Queridona. O Mário tá pedindo Yolanda. Oh, dá pra grande. Fazer, dá pra fazer. Vamos ver uma do Osvaldo aqui pra minha mãe também. Mas vamos de samba agora. Caía a tarde feito um viaduto e um bêbado trajando luto me lembrou Carlitos, a lua tal qual a dona de um bordel pedia cada estrela fria, um brilho de aluguel. E nuvens lá no mata borrão do céu chupavam manchas torturadas que sufoco. Chapéu coco fazia irreverências mil pra noite do Brasil, meu Brasil que sonha
com a volta do irmão do enfio, com tanta gente que partiu, num rabo de foguete chora a nossa pátria mãe gentil. Choram Marias e Clarices no solo do Brasil, mas sei que uma dor assim pungente não há de ser inutilmente a esperança. De sombrinha em cada passo dessa linha pode se machucar. A esperança equilibrista sabe que o show de todo artista tem que continuar. Yeah, musicão, né? Uma honra. Uma honra pra mim. Fazer música com essa pessoa aqui. Demais essa música, né, gente? Olha lá, bater palma pra gente, ó. Olha, Celeida. Celeida. Cris. Mas sei que uma dor assim pungente não há de ser inutilmente. Doeu, né? Doeu, doeu. Ela escreveu ali embaixo. É. Não há de ser. Não. Quando a gente tava ensaiando essa música mais cedo, eu chorei. Pois é. E é assim, né? Mas vamos seguindo na luta e vai dar tudo certo. É, e a gente tem uma mensagem bem bacana, né? Agora, aqui na sequência, né? Ah, sim. Tocando nesse assunto. A gente não vai atender o Mário primeiro? Ah, vamos. Vamos? Tem aí? Vai falando aí, ó. Nossa, eu sou tão bom pra falar, hein? Meu Deus do céu. Eu só falo quando você tá com febre, né? De surra, da AstraZeneca. Gente, olha, tô uma surra mesmo. Ó, a Rose e o Zé Baeta aí, obrigado. Obrigada, gente. Demais. Vocês são os queridos. Sim, demais, demais. Vou pegar nesse tom aqui. Vamos atender aí o Mário, então, que pediu essa canção do Chico Buarque, né? Demais, né? Tem várias versões lindas, né? Essa canção é mais que mais uma canção. Quem dera fosse uma declaração de amor, romântica, sem procurar a justa forma do que me vem de forma assim tão caudalosa. Te amo, te amo, eternamente te amo. Se me faltares, nem por isso eu morro.
Se é pra morrer, quero morrer contigo. E a solidão se sente acompanhada. Por isso às vezes sei que necessito teu colo, teu colo eternamente, teu colo. Quando te vi, eu bem que estava certo de que me sentiria descoberto. A minha pele vai despindo aos poucos. Me abris o peito quando me acumulas de amores, de amores eternamente, de amores. Se alguma vez me sinto derrotado, eu abro mão do sol de cada dia, rezando o credo que tu me ensinaste. Olho teu rosto e digo a ventania, Yolanda, Yolanda, eternamente, Yolanda, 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 eternamente, Yolanda. Tá aí pro Mário Antônio. Isso. Seja bem-vindo, cara. Luzia, que tá lá no Facebook acompanhando a gente. Luzia, se você tiver YouTube, corre pro YouTube. O som isso. Tava melhor no YouTube. Eu não sei como é que tá agora, se parou de cortar. Tava cortando no Face, né? É. Vale pra todo mundo que tá no Face. E obrigada pelas palmas, pelo elogio. Um beijo pra você, viu? Bom, agora sim, né? Ah, vamos fazer essa e depois eu vou pensar numa aqui do Oswaldo para cantar para minha mãe. Acho que pode ser aquela que a gente tem até gravada, né? A gente tem uma gravada dele? Tem, ué. Tem? Tem. É tanta coisa, né, que a gente foi gravando. Meu pai do céu. É. É, e qual é? É a lista. Ah. Aqui, ó. Mas a gente vai fazer essa canção agora de Lulu Santos, que traz uma mensagem aí de bastante esperança e de fé em dias melhores, né? Que é nisso que a gente acredita. Sim, né? Temos que acreditar. Que vai melhorar. É. A Rose e o Zé Baeta falaram alguma coisa ali, ó. Te amo, espanhola. Oh, essa é boa, hein? Demais, hein? Demais. Dá pra rolar ela também. Acho que dá, sim. Ó, o Mário... fez um joia pra nós. Ô, oh, valeu, Mário. Epa, eita. Acho que a gente caiu, hein? Opa. Será que caiu? Ou não?
Deixa eu... Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ah, é. É no navegador, né? É. Aí, estamos aí. Aqui, voltou. Eita. Então, olha só, gente. Quem estiver curtindo aí, deixa o like. Tanto no Face quanto no YouTube. É, compartilhem aí nas redes de vocês para o pessoal vir para cá com a gente. E quem quiser e puder contribuir com o Cover, tem o valor sugerido aí de R$15. Tem a nossa chave Pix aí passando na telinha no YouTube. E no Facebook está na descrição a chave Pix. É isso aí. Certo? Vamos então de Lulu Santos. Ó, a Cris curtiu lá a lista, ó. Ai, ó. Essa é boa, né? Então, aí a gente aproveita e já atende minha mãe e ainda agrada a Cris, que curtiu. Demais. Né? Então, vamos lá. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima do muro de hipocrisia que insiste em nos odiar. Eu vejo a vida mais farta e clara, repleta de toda satisfação que se tem direito do firmamento ao chão. Eu não creio no amor numa boa, que isso valha pra qualquer pessoa que realizar a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era, de gente fina, elegante, sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que não, não, não. Hoje o tempo voou, escorre pelas mãos, mesmo sem se sentir. E não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Eu quero crer no amor, numa boa, que isso valha pra qualquer pessoa que realizar a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era, de gente fina, elegante e sincera, com habilidade pra dizer mais sim que não, não, não. Hoje o tempo voou, escorre pelas mãos, mesmo sem se sentir. E não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver. Vamos nos permitir. Isso aí, tempos modernos. Muito bom, muito bom. Vamos tentar então atender aqui o pedido, né, de Mames. Essa letra é fantástica, né? Meu Deus. Sim, sensacional, né? Tem uma história sobre ela que diz que o Oswaldo Montenegro escreveu ela assim, em 30 minutos, na ponte aérea entre o Rio e São Paulo. Assim. Quem sabe, sabe, né?
Peraí, viu, gente? Que bar é assim. Vocês fazem o pedido e a gente tem que ajustar aqui. Eu acho que a gente vai falar. Faço uma lista de grandes amigos, quem você mais via há 10 anos atrás. Quantos você ainda vê todo dia, quantos você já não encontra mais. Faço uma lista dos sonhos que tinha, quantos você desistiu de sonhar. Quantos amores jurados pra sempre, quantos você conseguiu preservar? Onde você ainda se reconhece? Na foto passada ou no espelho de agora? Hoje é do jeito que achou que seria? Quantos amigos você jogou fora? Quantos mistérios que você sondava? Quantos você conseguiu entender? Quantos segredos que você guardava hoje são bobos, ninguém quer saber. Quantas mentiras você condenava, quantas você teve que cometer. Quantos defeitos sanados com o tempo eram o melhor que havia em você. Quantas canções que você não cantava hoje assobia pra sobreviver. Quantas pessoas que você amava hoje acredita que amam você. Faço uma lista de grandes amigos, quem você mais via há 10 anos atrás. Quantos você ainda vê todo dia, quantos você já não encontra mais. Quantos segredos que você guardava hoje são bobos, ninguém quer saber. Quantas pessoas que você amava hoje acredita que amam você. Grande Oswaldo Montenegro. Isso aí. Que tem ali? Olha lá. Ah, Vitória. Ah. Aí sim. Linda, lindíssima, mesmo com a voz de AstraZeneca. Mesmo com a voz de AstraZeneca. A gente tomou ontem. Nossa. Mas, nossa. Mano do céu. Meu Deus do céu. Foi uma surra. E pior é a leseira que dá. Nossa, né? Dá, tipo a gente assim, tá meio assim. É. E ainda toma de pirona, né? Enfim. Vocês entendem. Eu né? preferia estar tomando vinho. É. Tomem por mim um vinho aí. E aí, vamos atender a Rose espanhola? Mas vamos. Sei lá, hein? É, acho que é.
Essa música é do Flávio Venturini e do Guarabira, né? E ele, Guarabira conta, né, que essa música ele fez, ele tava bem bêbado, assim, num bar em São Paulo. Guarabira bêbado? Imagina, né? É. E num bar em São Paulo e tal. E aí ele veio, teve um pouco dessa... Começou a pensar nessa música e tal, mas estava muito frio na hora que ele saiu do bar, né? E ele não conseguiu chegar em casa. No meio do caminho era a casa do Flávio Venturini e de outros mineiros, né? Então ele parou lá, bateu na porta, madrugada, né? Imagina. O Flávio atendeu a porta com aquele bom humor, né? Imagina. O Flávio todo frio, certinho, todo né? certinho. Aquele frio, né? E madrugada. Aí abre a porta um bêbado, né? É, pois é. E aí Guarabira entrou e tal, falou, ó, tem uma canção aqui, pensei e tal, né, na letra, você vai me ajudar a terminar. Aí o Flávio com sono e tal falou, mano, tá bom, vamos lá. E aí saiu Espanhola. Então, e assim, não foi pra uma pessoa que ele conheceu naquela noitada, não? Parece que foi, né? Então, uma mulher que ele conheceu no bar e tal. Exato. Ou um amor antigo que ele ficou bebendo, lembrando dessa mulher. Eu acho que foi isso, sabe? Olha que legal. É, essa Ubaeta sempre tocou pra mim. Ó, oh, você tem história. Sim, hein? Então vai pra vocês com muito carinho. Isso aí, a Cris, ó, tomem vinho, horas, nada impede. Então a gente não queria misturar com a vacina, né? E eu acho que não é questão nem de misturar, a gente vai capotar, porque tá bravo osso. Aqui. É o violão que tá segurando a gente hoje, Cris. É, gente, tá gostoso. Então vamos lá, vamos de Espanhola, então. Por tantas vezes mentido, só por não poder te ver chorando. Te amo, Espanhola, te amo, Espanhola, se for chorar. Espanhola, te amo, Espanhola, se for chorar, te amo. Sempre assim, cai o dia e é assim, cai a noite e é assim, e essa lua sobre mim, essa fruta sobre o meu paladar. Nunca mais quero ver você me olhar sem entender em mim. Eu preciso te falar, eu preciso, eu tenho que te contar. Te amo, Espanhola, te amo, Espanhola, pra que chorar? Te amo, te amo, Espanhola, te amo, Espanhola, se for chorar, te amo, sempre assim. Noite é assim, essa lua sobre mim, essa fruta sobre o meu paladar. Nunca mais quero ver você brilhar sem me entender em mim. Eu preciso te falar, eu preciso, eu tenho que te contar. Te amo, Espanhola, te amo, Espanhola, pra
chorar. Te amo. Te amo, espanhola. Te amo, espanhola. Pra que chorar? Muito bem. Essa também a Rose não conhecia, né, a história lá. Ai, da música. Ó, tá vendo? Legal, é. Foi assim. Interessante, né? É muito legal, né, saber essas histórias, como que as, né, que as músicas foram, né, concebidas, compostas. A gente gosta muito, assim, né, é, de saber. E de compartilhar com vocês. Bom, a gente tá quase se aproximando do final aqui da nossa live, né? Quero agradecer a todos que foram ficando com a gente até agora, que estão desde o começo, que chegaram depois. Deixem o like, compartilhem. E a gente vai fazer agora algumas canções internacionais, do pop rock internacional. Se alguém tiver mais algum pedido. Com cara de voz e violão. É, Botecão. Botecão. É, mandem aí, que a gente faz pra vocês. Se a gente souber, se não, a gente manda outro no lugar e aprende pra próxima, tá bom? Vamos fazer essa aqui. É uma canção dos anos 90. É... fez bastante sucesso, é um dueto bem legal. Demais, é. Isso aqui era obrigatório na escola. Levava o violão, tinha que cantar. Eita. Né? Sim. Mário, segura aí que vai rolar Supertramp, hein, cara? Sei que você gosta. Ó, oh, Mário, bela interpretação. Bons tempos de Seresta, obrigada. Demais. É, muito bom mesmo, Serestas. Saying I love you, it's not the words I want to hear from you. It's not that I want to, not to say, but if you only knew how easy it would be to show me how you feel. More than words, it's all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I already know what to do. If my heart was torn in two, more than words to show you feel that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new. Just by saying I love you. Na, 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 na. More than words. Na, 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 na. Now that I try to talk to you and make you understand, all you have to do is close your eyes and just reach out your hands and touch me. Hold me close, don't ever let me go. So I ever needed you to show, then you wouldn't have
you do. If my heart was torn into more than words to show you feel that your love for me is real, what would you say if I throw those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love. Dão firme. Bonito. Também com uma primeira dessa, né? Meu Deus do céu. Sem primeira numa segunda e sem segunda numa primeira. Oh, como dizia, você é rico. Ah, é? Grande. Meu Deus. Ó, oh, Zilda Bardi. É Bardi ou Bardi? Bardi. É, grande, querida amiga. Lá de Guaranésia, né? De toda a família. Né? É, não, ela tá em Guaranésia? Não, não sei. Não, sei que ela mora no sul. Guaranésia não, Juruáia. Não, Juruáia. É isso. É, confirma pra gente. Sueli, bem-vinda, Lúcia. A Sueli está aí, minha aluninha. Bem-vinda. Lúcia Rossi, bem-vinda. Obrigada, gente, a todos que estão nos acompanhando, tanto no Face quanto no YouTube. Né? E é um prazer estar aqui com vocês hoje. Lembrando, não esqueçam de deixar seu joinha, tanto no Face quanto no YouTube. Né? E quem puder e quiser contribuir com um cover artístico, pela chave Pix, não paga transferência, é só fazer a transferência lá. A chave Pix está passando aí na telinha, no YouTube e no Facebook, eu coloquei lá na descrição do vídeo. Legal, Sueli, bem-vinda. Rosana Ramalho. Groto, sensacional. Muito bem. Obrigada, Ru. Obrigado, meu, bem-vinda. Sempre, sempre. Ó, é, quem tiver no Face, corre lá para o YouTube, que o som tá melhor. Isso. A imagem também. Isso, né? Isso aí. Vamos fazer, então, agora é um Tears for Fears. Geração cringe. Cringe. Tem recado ali, ó. A Cris parece que escreveu ali. Ai, que delícia. É. Eu com 15 anos apaixonada pela tampinha. Pelo tampinha. Alessandro Pessoni. Saudades e memórias. É, Cris, lembrando aí os primeiros amores. Aê, Cris. E More Than Words era, embalou mesmo, vários, embalou. Né? É igual eu falei, eu tocava na escola e ficava todos os casaizinhos, assim, né, no cantinho e a gente tocando lá. Ah, Luconich, ó. Curtiu também. Parabéns. Minha mãe também bateu palma lá, ó. A Rose também. Rose, Baeta. Então vamos de Tears for Fears, essa aqui pra quem é cringe como nós. Welcome to your life. There's no turning back, even while we sleep. We will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the world. It's my own design. It's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom and of pleasure. Nothing ever lasts forever. Everybody wants to rule the world. There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do,
sou clero e almost made it. So sad it had to fade it. Everybody wants to rule the world. This indecision, married with a lack of vision. Everybody wants to rule the world. Say that you never, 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 never need it. One headline, I believe it. Everybody wants to rule the world. All for freedom and for pleasure, nothing ever lasts forever. Everybody wants to rule the wants to rule the world. Demais. Tears for Fears. Grande banda. De grande sucesso nos anos 80. É isso aí, finalzinho dos 80, né? Isso aí. Demais. Bom, a gente vai fazer a pré-saideira e na sequência já a saideira. Tem pedido ali? O que, que tem nas falas ali? Vamos do ver. Pessoal? Ah, essa é linda, Luconiche. É, demais. Juliano Grotto, bem-vindo, aí, cara. Isso aí, bom demais. Valeu. Bora fazer um som junto quando passar essa loucura. Opa, toda aí. Aí né? Sim. Legal. A gente vai finalizar com duas bandas icônicas, assim, né? Ah, fantásticas. Demais, né? A gente vai fazer agora Supertramp, né? Que clássica. Classiqueira. E depois a gente vai finalizar com Queen. Hã? E é isso aí. Desde já agradecemos vocês por estar aqui com a gente. Espero que vocês tenham curtido nossa live. Deixem um like aí, um joinha no vídeo, não esqueçam. E quem puder e quiser contribuir aí com um cover artístico através de chave Pix, tá passando aí, ó, na parte de baixo do vídeo, para quem está no YouTube e para quem está no Facebook, está lá na descrição do vídeo. Tá bom? A gente colocou um cover sugerido de R$15, mas pode ser mais ou menos. Que vocês puderem e quiserem. Exatamente. Então vamos então de Supertramp. When I was young, it seemed that life is so wonderful. A miracle, oh it's so beautiful, magical. And all the birds in the trees, and they seem singing so happily. Oh joyfully, oh playfully, watching me. But then they sent me away to teach me how to be sensible, logical, oh responsible, practical. And they showed me a world where I could be so dependable. Oh clinical, intellectual, cynical. There are times when all the world's asleep, the questions run too deep for such a simple man.
Won't you please, please tell me what I've learned? I know it sounds absurd. Please tell me who I am. Now did you say, well, they were calling you radical, a liberal, oh, fanatical, criminal. Won't you sign up your name and like to feel you're acceptable, respectable, oh, presentable, vegetable. Times when all the world's asleep, the questions run too deep for such a simple man. Won't you please tell me what I've learned? I know it sounds absurd. Please tell me who I am. Grande Roger Hodgson. Demais. Super Tramp. A Rosana, amo essa música. Ela é demais mesmo, né, Rosana? Demais, demais. Valeu, demais. Obrigada, viu? E a gente vai pra nossa saideira agora. Tem mais recadinho ali pra gente? Vamos ver. Vitória, muito bom. Delícia ouvir vocês, Rose. Ah, obrigado, meu. Obrigado. Obrigado. Muito obrigada, gente. A gente vai fazer a nossa saideira agora. Vamos mandar um Queen. Hoje rolou de tudo aqui, minerada, MPB, samba. É. E agora a gente está fazendo um pouquinho de pop rock internacional. E vamos finalizar aqui com o grande Freddie Mercury. Uma das maiores vozes do mundo, né? E no mês que vem, em agosto, estaremos de volta com mais uma live. Então, a gente está fazendo uma por mês, sempre no último sábado do mês. Então, fiquem ligadinhos. Amanhã tem Dedinho de Prosa, 10h30 da manhã, ah, não é se verdade. Esqueçam. É. E segunda, lá no meu Instagram, um papo lá das Minas. Tá massa, com a hein, Luana gente? Marques, é isso aí. Muito bem, é isso aí. Né? Obrigada a todos, um abraço, bom restinho de sábado, bom resto de fim de semana. Se cuidem. E é isso aí. Aqui, ó, pena. Ele já, pena. A gente gosta, ô, assim, Marião. Quando a gente fala que vai terminar e o pessoal fala, ah. É verdade, é. A gente gosta. Sinal que tava bom, né? É isso aí. Né? Logo, logo é a gente tá de volta por aqui. Então, se inscrevam no nosso canal, acompanhem o lançamento dos nossos vídeos. Toda semana a gente lança uma coisa diferente aí, né? E é muito importante esse apoio vindo de vocês. É, a gente tem que dividir arte, né? Senão a gente explode aqui, não tem jeito. Isso aí. É. Vocês nos ajudam. A Dona Orminda, linda live. Linda live, amei. Muito orgulhosa de vocês. Obrigada, Dona Orminda. Um beijo, opa, viu? Mãe. Legal.
Afonsinho. Ô, uhum. Meu velho. Saudade de todos aí, cara. Estão em Arthur Nogueira. Oh, isso aí. Obrigado pela presença. Um beijão a todos aí. Achou sempre Luconiche. Caba não, mundão. Caba não. Juliano Grotto. Vai ter mais, cara. Vai Daqui ter a mais. Pouco tem ao vivão. Então é isso aí. Fica lá, aqui a Vitória, nossa... melhoras pra vocês. A gente tá precisando já melhorar. Tá, é. Mas Meu já Deus. Tá quase. Amanhã, se Deus quiser, vamos estar novinho em folha. Pois Prontos é. Pra segunda dose. Ixi, é. Daqui 3 meses. Isso aí. Então vamos lá? De Queen. To break free, I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows, God knows I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time. This time I know it's for real. I've fallen in love. Yeah. God knows. God knows I've fallen in love. It's strange, but it's true. Oh, I can't get off the way you love me like you do. But I've got to be sure when you walk out the door. Oh, I want to break free, baby. Oh, I want to break free. But life still goes on. I can get used to living without, living without, living without you by my side. I don't want to live alone. Hey, God knows, got to make it on my own. So baby, to see, I've got to break free. I've got to break free. I want to break free. Yeah, yeah. I want to break. Grande, né? É isso aí, gente. Muito obrigada pela presença de todos. Obrigado pela força, pelo apoio, por estarem com a gente. E até a próxima live, né? É isso aí. É? A Lúcia Rossi, ó, parabéns pelo show. Obrigado pela presença. Muito obrigada, nossa. Gente. Muito bom ter vocês com a gente sempre. Muito bom mesmo. A Rose também, parabéns. Isso aí, obrigada. Obrigado. Obrigado quem estava pelo Face, valeu. Juliano, vai rolar, vai rolar. Vai rolar. Obrigado por todos que acompanharam, tanto no Face quanto no YouTube. E até a próxima, se cuidem, bom restinho de sábado, bom domingo e boa semana.
É isso aí. Isso muita aí. Música para todos, muita saúde, tudo de bom. Beijão. Tchau, tchau. Até. Até.